construções modernas, né, muitas construções, ruas dos centros, das avenidas, dos bairros, né? Só para registrando aí essas partes novas aí, tá? Todas asfaltadas já, a grande maioria, né? Então tá ficando bom aí, tá joia? É isso aí. Ah, e não se esqueça do final aí, se inscreva no canal, tá bom? Valeu!